crianças, tudo bem? Aqui é a tia Cris, estou com saudade de vocês e logo a gente vai estar juntinho dentro da sala de aula, cantando, brincando, tá bom? Como a gente sempre faz em nossas aulas de música. Espero que todos vocês estão seguindo as instruções, lavando bem as mãos, não colocando as mãos nos olhos e nem no nariz, tudo bem? E lavar várias vezes as mãos durante o dia. Vamos começar a nossa aula assim. Quem lembra? A aula de música vai começar. Que legal, que legal, que legal, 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 que legal, que legal, que legal, legal, legal. Agora balançando a cabeça. A aula de música vai começar. Que legal, que legal, que legal, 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 que legal, que legal, que legal, legal, legal. Agora batendo os pés. A aula de música vai começar. Que legal, que legal, que legal, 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 que legal, que legal, que legal, legal, legal. Agora todo mundo girando com o papai, com a mamãe, tá bom? Dentro de casa. Faz todo mundo girar comigo. A aula de música vai começar. Que legal, que legal, que legal, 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 que legal, que legal, que legal, legal, legal. E é isso aí, turminha. Nós vamos hoje falar sobre os sons dos animais e objetos. Tudo isso que a gente já aprendeu nas nossas aulinhas de música. Eu quero que você aí na sua casa, junto com o seu pai, com a sua mãe, com todos os familiares que estiverem com você, imite o som deste animalzinho que a tia Cris vai mostrar para vocês, tá bom? Quero saber quem consegue imitar o cavalo. Qual é o som do cavalo? Não escutei, tem que ser mais alto, vai lá. Legal! E vem cá, quem sabe imitar o som do cachorro? Qual é o som do cachorro? Isso! Olha que legal este, é um sapo! Quem consegue imitar o som do sapo? Imitar e pode até fazer como o sapo faz. Pode pular dentro da sala da sua casa. E agora? Um leão. Quem consegue imitar o leão? Olha que legal! Um porco. Quem sabe imitar o som do porco? Quem consegue imitar este objeto? Um telefone. Legal! Vocês estão conseguindo? Espero que sim. Não esqueçam de postar os vídeos de vocês imitando todos esses sons, tá bom? E este daqui? Uma cobra! Quem sabe imitar uma cobra? Não esqueça de rastejar no chão também, viu, papai e mamãe? E este? Uma vaca. Quem consegue imitar uma vaca? E olha que legal este. Que bicho é este? Uma galinha. Quem consegue imitar este som? E para finalizarmos, um passarinho. Show! Todo mundo conseguiu fazer aí na sua casa? Legal! Não esqueçam de curtir, não esqueçam de postar os vídeos para a gente ver se vocês estão sabendo fazer todos estes sons, tá bom? Beijo, tchau, turminha!